O programa A Seguir é livre para todos os públicos. Sexta-feira, 28 de fevereiro de 2020. Boa tarde, Piracicaba. Mais uma edição do programa Câmara Convida pela TV Câmara, o canal 4 da net. Você nos vê ainda no 9 da Vivo Fibra, no 60.4 da sua TV digital aberta. Também nas redes sociais, no Facebook, no YouTube e na nossa rádio Câmara Web, pelo Piracicaba.sp.gov.br os nossos convidados na tarde de hoje estão aqui para a gente bater um papo, conversar sobre os assuntos que estão norteando Piracicaba. O meu primeiro convidado é o Odair de Melo, ele é da Defesa Civil do município. Odair, tudo bem? Boa tarde, obrigado pela sua presença Boa aqui tarde, na TV tudo Câmara. Bem? Tudo certinho? Tudo certo, obrigado pela oportunidade de expor os problemas do município. Eu tenho certeza absoluta que você é uma das pessoas mais requisitadas aí, está sendo requisitado nos últimos dias, constantemente devido às fortes chuvas do município, né? E isso traz também os problemas com as enchentes, principalmente na área central. O Dair, a, a sua equipe aqui da Defesa Civil sempre é, trabalhando para, pelo menos, minimizar os problemas. É positivo. É, Piracicaba. O é um município enorme, tem 90 é, quilômetros, de uma ponta na outra, entupia até no Barreiro Rico. Dá 90 e, quilômetros. Dá 90 quilômetros. E essa região central, é, sempre quando tem uma chuva forte, ali, na Armando Salles, 31 de março, tem um córrego de baixo, né, que é o Itapeva. E em 1957 ele foi canalizado. Então, assim, é a parte mais baixa do município, essa água escoa toda para essa área. E como foi tudo. É, Construído asfalto, concreto, tudo impermeável, essa água escoa, então tem uma velocidade. Então ela cai nessa avenida, onde vem a subir muito rápido. E a gente depende muito do nível que está o rio Prescaba. Quando o Prescaba está baixo, essa água escoa rápido. E se o rio Prescaba estiver muito cheio, ela pode represar e durar um tempo maior para essa água escoar. Esse volume de chuva é normal para essa época do ano ou não? Esse volume desse ano de 2019 foi surpreendente, tá? É, assim como São Paulo choveu 483 milímetros, é, fazia 70 anos que não chovia essa quantidade no mês de fevereiro. Aqui eu tenho o registro é, do provimento meu da Defesa Civil, é. a gente anota todo dia, a gente informa a Defesa Civil do Estado. É, choveu 453 milímetros no mês de fevereiro. É muita chuva, geralmente a média aí está em torno de 170, 200 milímetros. O Itapeva que você disse, ele começa na Avenida 31 de Março e desemboca no Pirascaba? Positivo. É isso? É isso. Então, quem está trafegando ali pela Avenida Armando de Salles Oliveira, está trafegando em cima de um rio canalizado? É um córrego. É um córrego? É um córrego, chama córrego Itapeva. Por baixo tem a tubulação e ele passa Sim. por baixo da avenida? exato. Essa galeria é antiga, tá? é... na parte da 31 de Março ele é aberto. Mas assim, da Armando Salles, ele é encoberto, ele passa lá perto do, do clube de campo. Então aí, a água ele... segue o seu leito. Ele Sim. vem ali pela 31 de março, faz a curva ali na Independência e desce para Rio Piracicaba. Sim, tem, tem o leito que passa por baixo da avenida. Por Bahia, nesse período, por baixo e por cima. Por né? baixo e por cima. <laughs> por porque, baixo... porque, não, porque não vence né, a vazão, não vence. Né? É. Não vence. Aí vem a subir muito rápido. É, esse ano aqui tivemos uma chuva, é. É, uma cela carregada, pesada, em cima de Piracicaba, não choveu. É, nos municípios vizinhos e aqui deu 93 milímetros entendeu é muita chuva para para uma hora de chuva entendeu geralmente é no verão no verão que nós temos essa incidência forte das chuvas sim essas pancadas né uhum. mas aconteceu agora também e está sujeito devido às mudanças climáticas certo é, efeito estufa tudo isso aí ajuda ajuda a, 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 essas mudanças climáticas e vai atingir todos os municípios não é só Pernambuco entendeu são todos os municípios estão sujeitos a acontecer Agora o Piracicabana está se acostumando, infelizmente, de conviver com essas fortes chuvas ali na, na Armando Salles, nas proximidades do Teatro Municipal, doutor Neto Neto, ali também é um ponto já bem conhecido de vocês, né? Sim. E na Avenida 31 de Março, mas não é, na, não é na Avenida como um todo, é uma parte dela daí? Né? Depende da quantidade de chuva. É. É, geralmente, há várias chuvas, é, atinge a 31, mas não é toda. É. Essa última chuva que deu de 93 e milímetros, não tinha condições. É. É, esse dia, alagou a Avenida São Paulo, Avenida é, São Paulo. a Rua do Rosário, entendeu? A olhou a Sintra, uhum. entendeu? Então, foi assim, outras ruas do município que não eram acostumadas a receber tanta água, alagaram todas, entendeu? Então, sim, o volume foi muito exagerado de chuva. Inclusive, nós temos uma reportagem especial, elaborada aqui pelo Márcio Braga e a repórter Rosa Cardoso, o Dair participa também desta matéria, trazendo é, novidades e ao mesmo tempo repercutindo as últimas chuvas aqui no município de Piracicaba. Vamos ver esse VT e a gente já volta para comentar. Todo o início de ano é marcado por chuvas fortes. Em Piracicaba, a realidade não é diferente e conter os alagamentos é um desafio. Ela começa a encher aqui. A hora que para a chuva, daí começa a vir toda a água da Santa Casa, da 31 de março, e do centro, a governador Benjamin. Então acumula tudo aqui embaixo. O que que acontece? A tampa do bueiro levanta e pode abaixar a porta, porque a água vai subir. E ela vem vindo com lixo, entulho, o que você imaginar vem. E o carro que tiver ali, a perca total. Se não tiver seguro, perde. Para reduzir os danos causados pela chuva, João Batista fez algumas adaptações em sua loja, mas antes disso perdeu muitos produtos. Nós já fizemos a loja aqui já acima do nível, né, que prevendo isso, só que foi maior do que a nossa previsão. E a água entrou pela porta aqui, a, adentrou a loja e a gente perdeu muita mercadoria. E depois com os anos a gente já sabia do, do ocorrido, né? A gente já... Colocar as prateleiras já um pouquinho suspensa, né, uns 20 centímetros acima. Não deixar a mercadoria no chão, porque é, aqui choveu muito aqui no centro. Ou na 31 de março, que ela vem desembocar aqui também, a gente perde mercadoria. O diretor do Departamento de Proteção e Defesa Civil, Odair Melo, explica que a região central do município alaga mais rápido porque foi construída sob um córrego, o Itapeva, em 1957. A área, que antes era coberta por sítios, deu lugar às construções urbanas e a água foi perdendo espaço para infiltrar. No último dia 16, em apenas meia hora de chuva, vários pontos da cidade ficaram alagados. Em um deles, a água chegou a 80 centímetros, de acordo com a Defesa Civil. A região da Avenida Armando Salles, em que nós estamos, é uma das mais afetadas. Além do comércio, o setor imobiliário também sofre prejuízo. É possível ver várias placas de aluga-se, como esta, no decorrer da rua. Afinal, quem vai escolher um lugar que alaga tanto? O excesso de lixo acumulado nas vias também provoca alagamentos, pois tudo que não é retirado pelo serviço de coleta vai direto para o bueiro, causando entupimento. Na teoria, todos sabem disso, mas na prática, é um material que já poderia estar no aterro sanitário e está aqui jogado no bueiro. Aí você tem que mandar o caminhão de alta pressão, pessoal, braçais para estar limpando, fazendo a desobstrução, entendeu? Além de máquina para estar tá carregando esse material, todo o material que entra no, no, no aterro sanitário é pesado e é pago, entendeu? E se o pessoal coleta corretamente e o caminhão de lixo é, leva para o aterro, é um custo a menos. Além de que o pessoal nas áreas verdes joga muito entulho, entendeu? E resto de material de construção, é, sofá, geladeira, pneus, principalmente, entendeu? Isso custa, tem um custo para o município. Serviços como coleta, aterro sanitário e desentupimento de bueiros custam caro para o município. Por isso, as políticas públicas devem estar aliadas à conscientização. Pensando na redução de danos futuros causados pelos alagamentos, projetos de melhorias foram incluídos no novo Plano Diretor, aprovado na Câmara de Vereadores de Piracicaba após seis meses de análise o documento é o principal instrumento de planejamento e expansão territorial dos municípios e norteará as ações tomadas pelos agentes públicos e privados para os próximos dez anos entre as novidades que contribuem para a resolução deste problema estão a inclusão de nove parques lineares com foco na melhoria ambiental e na ampliação de áreas de lazer e de cultura também a delimitação de áreas de risco de inundação, deslizamento e solapamento, com indicação de estudos específicos. Pudemos elaborar um mapa, né, um zoneamento que nós chamamos de risco. O que envolve esse risco? Né? Tem ali inundação, solapamento e deslizamento. Então isso já está mapeado e disponível. Isso vai nortear o crescimento nesses locais. Não é para retirar ninguém que construiu numa zona de risco. Isso o plano diretor não tem. Essa incumbência. né? Isso é para orientar novas construções. Então, nesses locais, vai ser elaborado um programa de risco que vai dar regras mais claras para quem queira construir nesses locais. Uma das coisas importantes também nessa área de combate à enchentes são os parques lineares que o plano diretor traz. Além de ser ampliado o parque linear do Beira Rio, ele chega até o final da Cruzeiro do Sul agora, nós temos mais nove parques lineares em bairro. Então, ao longo dos cursos d'água, nas duas margens, você tem uma área maior de preservação onde não se permite construir. Esse diagnóstico ele é um ponto de partida, né? esse zoneamento, essas instruções, é, mas ele tem que ser levado realmente bastante a sério e de uma maneira muito contundente para as ações do município. Prevenir, é, tendo os dados que a gente tem, eu acho que é o grande segredo, isso passa por planejamento. Não dá para a gente ter ação política, políticas públicas é, como pontos soltos, tem que ter um planejamento e aí o plano diretor tem esse significado. Acho que está é, um plano é, bem feito, com bastante participação e que deve nortear os programas e ações do município. E nós, quanto vereadores, fiscalizarmos, participarmos da elaboração desses programas e temos em mente que a gente tem esse documento, que nós temos que de, de levar muito em consideração para as ações, para os projetos de lei, enfim, para aquilo que passar por essa Câmara. Enquanto isso, no dia a dia, pedestres e motoristas devem tomar cuidado e seguir as orientações da Defesa Civil. Sempre em dia de tempestade, tem muitas árvores que caem, a gente não aconselha que, que deixe veículos é, embaixo de árvores, que podem cair, pode amassar, entendeu? causar prejuízo. E o pessoal enfrentar. É, essa coluna d'água que é o alagamento, que o motor do carro pode morrer e vai ficar ilhado. É, o bombeiro aconselha a defesa civil que não saia do veículo. É, dá uma ligada, chama socorro, pode ligar 193, 199, que é cor Bombeiros e Defesa Civil. Também é possível se cadastrar no sistema de alerta da Defesa Civil do Estado de São Paulo, enviando uma mensagem SMS para o número 40199. Parabéns para Rosa Cardoso e para o Márcio Braga que fizeram essa matéria. O Daíra, a gente comentava aqui no Making of que a estratégia de canalizar o Itapeva, que começou a obra em 1957 e, e até então vem funcionando, ela deu certo por mais de 60 anos. Só que agora, como o volume de chuva aumentou consideravelmente, a administração pública, o poder público vai ter que rever essa estratégia ali na Avenida Armando Salles Oliveira e também no Teatro Municipal, porque agora virou um, um corredor de água, mesmo oficial, né? Sim, então. Naquela época, acho que tinha muito sítio, muita área que tinha vegetação, que absorvia. Inclusive, nós vimos nas fotos que, que foram colocadas, inseridas essa matéria ali, tudo uma. Uh, sítio, né, uma área Exato. praticamente rural ali no, no, no centro de, de Piracicaba, ajudava a absorver essa água. Sim, agora... O que não acontece hoje? Sim, agora com o novo panorama, tipo você vê muitas construções, entendeu? É tudo impermeabilizado. Uhum. É... E veja bem, vai vai descer para essa calha, vai ter um escoamento superficial, vai ter velocidade, entendeu? Então assim é uma situação de estar se revendo, fazer algum estudo para o que pode estar fazendo para amenizar essa questão do alagamento nessas avenidas. Só para a gente entender, a Armando Salles, ela absorve a água que vem do bairro alto ali, pela Moraes Barros, 15 de novembro, desemboca tudo ali. Ela, ela absorve também a água que vem da, da outra área central e, e a água que vem da 31 de março. E é, fora o que está passando por baixo. É, tem da Pauliceia, da, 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 Pauliceia da Paulista, também. né? Tudo é, desemboca do ali. Do centro, a parte uhum. do centro, a parte do bairro alto, entendeu? A Parte do Genópolis, uhum. entendeu? Até lá em cima, no Seno Guidote. E pega lá em cima, desde a Raposo para baixo, né? Semana passada que tivemos muita chuva aqui em Piracicaba. Quais foram os pontos alagados, além da Armando Salles e o Teatro Municipal? E 31 de março, o daí? Teve na Avenida São Paulo, muita água na Avenida São Paulo. Até teve uma das comportas que o pessoal coloca para brindar, né? Para a água não entrar. Essa comporta rompeu. Aí foi para o fundo de uma boacharia, estourou o muro. Onde veio alagar cinco residências. Lá na Policeia. Na, na Policeia, é. na Fernando do Zaia. Aí tivemos ocorrência na Rua do Rosário, a Sintra, aqui na Rua do Porto. O Lua, a Olhoa Sintra aqui no centro de Piracicaba. Centro de tá? Lá, Rosário, ali, no Sim. cruzamento ali da Rosário Exato. com a Sintra, é, Na Vila Beira Rio, é. entendeu? Também na, na rotatória do Dr. Paulo de Moraes. O córrego do Enxofre, ele transbordou. A lagoa, aquela região ali do, do Castelinho, é. até foi muito barro e lama para a rua, ficamos, lavamos um dia, entendeu? ficamos lá. Com o pessoal da CEDEMA, com máquina uh, operacional. Limpando a rua. Limpando, lavando. É. E depois. No outro dia? Deu outra chuva, é, transbordou de novo, sujou tudo novamente, entendeu? É. Aí voltamos de novo na, na sexta-feira, no sábado, fazer a limpeza novamente lá. A Cruzeiro do Sul, na Nova Pelascaba, passou ileso dessa vez? Ileso, ali é um local mais alto, né? E é. as galeri a galeria de água pluvial está é. um pouco mais elevada do, do nível do rio. E é um bairro um pouquinho mais alto do Rio Pelascaba, ali não tem problema ali. Quando tem problema ali, porque eles abrem a represa de Americana não tem nada a ver o daí. A represa americana, veja bem, o Rio Prescaba, ele vem de, de, de extrema, Minas é. Gerais. É um rio federal. Nasce em Minas, é, atravessa 69 municípios até chegar aqui. É. Essa água da região de Campinas, que cai na, na represa Americana, a represa de Salto Grande, se choveu muito. Nessa região, é, lá eles trabalham com três turbinas. Cada turbina gera é, 10 megawatts é. e libera 40 metros cubos por segundo, cada turbina. Uhum. Até um montante de 120. Se passar disso, eles são obrigados a abrir comporta. Mas aí eles, hoje eles avisam a gente, tá? Uhum. Eu fico sabendo: tem três comportas que dá 400 metros cúbicos cada uma se abrir. Então, se ele abrir uma porcentagem, já lança mais. E abaixo da represa tem o rio Jaguari, Sim. que lança direto no Persicaba, que é uma água que vem de outra região de Limeira ali, que pode chover muito lá também. E a gente tem umas cheias aqui, uhum. que são as cabeceiras do Precicaba. Aí esse é o caso de, de, de transbordamento. Aí do, da Rua do Porto, Na do Cruzeiro Castelinho, do Sul, né? Cruzeiro do Sul, do Bong, do Grand Park, do, do Ondinhas, Jardim Estoril. É, seria o rio Piracicaba, seria transbordamento. Vocês continuam em estado de alerta agora? Sim. Não, é claro que é o ano todo, mas tem um período que ali é um alerta máximo. ali. Sim, a gente monitora, eu acompanho pela rede telemétrica o nível do Piracicaba constantemente. Até a noite passada ele chegou a entrar em alerta. Chegou em 3,20, acima de 3,20 é a tensão. Para transbordar, é acima de? De 4,70. 4,70 ele já joga é água para fora. extravasamento uhum. positivo. E, e aí, no principal ponto ali na Rua do Porto, ou não? Ou ali a gente tem como também. base, é, a gente sabe, se sair ali, sai nos outros lugares, no, no Castelinho, no Bong Ali é o ponto de, Godó, de partida. Um ponto de referência. Um ponto de referência. A, que a gente é que utiliza. Se a água sair da rampa, correr a avenida está lagado lá embaixo do outro bairro é automaticamente Automático, já exato já alaga esses outros bairros Ademir ou Odaia né nesse período como é que você trabalha com a sua equipe lá com os servidores é a gente utiliza as secretarias do município é. todas ficam à disposição da DP Civil a CD a Cemob a Cema a Educação é. a Saúde assim do que a gente vai precisando a gente vai chamando eles hum. vão colocando a equipe para estar tá ajudando se, se caso algum morador tiver ilhado ou a necessidade de estar é, fazendo a mudança, levar para casa de parentes ou algum local que o morador indique, porque assim a água baixa muito rápido também, entendeu? Então essa pessoa vai voltar para a residência. Então a gente presta um auxílio para uhum. essa retirada. Aí, a gente conta com com um funcionário de várias secretarias do município de Prescaba. Após a água baixar, o que o morador tem que fazer na residência? Aí tem que fazer uma limpeza... Uhum. Tem um produto específico para isso? Água sanitária, uhum. água sanitária, lavar bem a água sanitária, ver o que, que presta, o que não presta, a gente pode estar ajudando a remover esse material. E nas ruas e avenidas a gente entra com camaca, carreta escavadeira, braçais e o caminhão pipa lavando, tirando o lodo das ruas e avenidas do município. Eu vi na matéria feita pelo Márcio e pela Rosa, que nós acabamos de assistir aqui... Que a Defesa Civil envia, inclusive eu recebo também esse SMS, um é. alerta, recebo constantemente, de indicando fortes chuvas, procure abrigo, sujeito a raios, granizo. Como que vocês trabalham com isso? Quem que pode receber esse tipo tá. de alerta? Como que funciona na prática? É Todo cidadão do Estado de São Paulo. Isso aí surgiu lá em Santa Catarina, um programa do governo de lá, agora veio para São Paulo. É. É, isso aí, quem faz o cadastro é a Defesa Civil do Estado de São Paulo. Aí você liga no 40199, uhum. aí você informa o seu CEP e pelo seu telefone eles começam a enviar o SMS no seu celular. Como eu fiz aqui em Piracicaba. Exato, né? é um, um, serviço, é um serviço gratuito, não, uhum. tem, não tem custo, entendeu? Só que você tem que ligar lá, passar o CEP, é, daí você começa a receber o alerta é, sobre fortes temporais. Para você, então, portanto, você que está nos assistindo, nos vendo aqui, para receber... Esse alerta tem que ligar no 4199 Positivo, 4199. E informa lá para o atendente: olha, eu quero que o meu número seja cadastrado. Isso, exato. Aí a é Defesa do Estado de São Paulo faz esse cadastro e começa a emitir o SMS no celular da pessoa. Existe um outro período que alague alguns pontos de Piracicaba que não seja por chuva? Existe a questão. É, alagamento, tudo é por chuva, tá? É. Mas aqui nós temos o Piracicaba, o Curumbataí e o ribeirão prescaminirim é, no caso o prescabo a gente depende muito do jaguari e da represa e da onde, dos municípios que passa ali na região de campinas é, no caso do rio cumbatáí que é um rio principal também do município ele nasce em analândia passa por cumbatáí é, rio claro é, e vem para prescaba no caso de transbordamento do cumbatáí hum. pode ser atingido ali é, vila rios a santa Terezinha... A gente tem o pessoal no WhatsApp, a gente tem ter contato, vou passando informação para eles. Já são cadastrados? Já são cadastrados, mantendo informado, assim como eu tenho também do, do, do Rio Prescaba. E uma outra situação é, seria do do Ribeirão Prescamerim. Ele vem de uma outra bacia. Ele vem da bacia ali que nasce no, em Rio das Pedras, Saltinho. Tem o Ribeirão Saltinho que é formador dele. E ele passa por uma, uma represa ali a, na usina Santa Helena e a água chega a passar por cima da comporta. E vem para o Ribeirão Prescaminim. Acaba alagando também. Aí pode alagar o bairro Maracanã, Morumbi. A parte baixa. Tivemos ali. vários problemas ali. Um dia o Prescaba estava em estado de alerta, entendeu? Passou para emergência. Mas não tinha extravasado ainda. Aqui não, Prescaba não. não. Mas teve problema no, no Prescaminim. Por isso que eu perguntei para você essa Exato. questão de, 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 de alagamento uhum. de alguns pontos aqui em Piracicaba. Que muitas vezes eu já ouvi aquela informação: nossa, mas hoje não choveu aqui em Piracicaba, o tempo estava seco, Sim. estava normal e o Piracicaba transbordou. Claro que o alagamento, logicamente, ele vem pela água e vem por chuva, Exato. mas já aconteceu algumas vezes aqui Sim. e não foi uma vez só. Sim. O tempo está normal aqui no município Sim. seco tranquilo Vila. e os rios transbordando porque vem da, da, das cabeceiras isso depende da nascente deles. se chover muito nessa região entendeu uhum. é, no caso do Peixe Camirin tivemos lá 40 casas que foram atingidas é. entendeu é, no, no Morumbi também várias residências e tem outra questão é, um dia teve uma chuva no mês de fevereiro que o, o, o rio córrego pré Camirin ele tava num nível razoável e choveu muito no da Colina. Essa água desceu por aquele córrego que passa perto do Cristóvão e ela Lá do... noiva da Colina. Isso e ela tudo ali e na cabeceira que é Rio das Pedras Saltinho, não tinha chovido. Foi um ponto específico. Teve um ponto comportado. específico. Então, então, há várias hipóteses. Tem essa ainda. Tem essa ainda. <laughs> então tá certo. Ô, Daíra, para o nosso telespectador, eh, o que que você pode passar para ele de dica aqui de alguma informação? principalmente nesse período, para ele se precaver. Ter menos prejuízo, tá. pelo menos com carro, casa, Sim. moto, né? a própria locomoção no dia a dia? É quando tiver um temporal muito forte no município, procurar evitar essas áreas mais baixas, da Armando Sardas, das 81, esperar o temporal passar. Essa uhum. água sobe, mas ela baixa rápido também. Questão de 30 minutos não tem mais nada, entendeu? essa água escoa bem. É, tem questão da população estar tá verificando suas calhas. Fazendo a limpeza, uhum. porque muita gente liga no né? edifício e fala, ah, tá lagando minha casa. Daí eu vou lá verificar, é a calha que tá entupida. E tá voltando a água pela calha. Folha de árvore. Folha de árvore, tudo. entendeu? Etc. Uhum. Entope a calha, das vezes tem Transborda. Vaso... Transborda. E vem pela laje. Uhum. É... Ela Fazer... tem que sair por algum lugar a água, né? É... E vai sair pela laje. Né? É, então, é o, o... local errado, né? É. <laughs> tem que ser pela... pelo cano e pela, pela sarjeta. Uhum. é Outra questão, essa água da chuva que cai no telhado. Às vezes, tinha uma, uma, uma mania antiga do município do pessoal fazer a ligação dessa água de chuva, que é uma água limpa, na rede de esgoto. Joga na rede de esgoto. Então, então assim, ó, as partes mais baixas chega a, a, a dar um retorno e transbordar sempre a boca de, de, da tampa de esgoto, voltando água, né? É muita água de chuva que desce, acumula, não dá vazão, uhum. ela retorna e chega a estourar, e chega a voltar dentro de residência. Então, a uhum. dica aí é que coloque uma válvula... É, de retenção, que ajuda a eliminar o problema, e fazer essa des, esse desligamento dessa água de chuva na rede de esgoto. Essa é uma água limpa, ela tem que ir para a rua e para os córregos, não está tratando na, na estação de tratamento. Está indo mais água para lá e a gente está gastando para tratar uma água limpa, entendeu? E além do lixo, os próprios reciclados que a gente viu na matéria Sim. também são muitos. Principalmente nesse período aí. É, a, a turma questão, joga, não, não, a questão do não lixo, faz lixo, Procurar deixar na lixeirinha, um ponto mais alto, né? Uhum. o pessoal deixa na rua, a enxurrada carreia, uhum. vai entupir as bocas de lobo, vai para a galeria, e essa água vai voltar para a avenida, assim, um maior volume. Certo. O ele telefone da Defesa Civil aqui em Pirascaba. 199. 199, 24 horas por dia. 24 horas. Sábado, domingo, feriado, tem lá a é... sua equipe atendendo lá. Durante o dia é a minha equipe e a Guarda Civil. Durante uhum. a noite, esse telefone que atende é a Guarda Civil. Certo. Mas é 24 horas. Daíra, é, um, é dia... o telefone do lado do outro, do 153. Ou 199-153, eu vou estar sabendo da, das, das notícias, das ocorrências aí. Tá certo. Rodaírez, muito obrigado pela obrigado. sua participação. Disponha. E tomara que você tenha aí, é. É, é, bons resultados daqui para frente, para é, pelo menos minimizar os problemas para a população. Sim, então estamos trabalhando. É... No município, até na chuva de, de terça-feira, é. no bairro Santa Rita, teve uma rajada de vento. Na última terça-feira. Na última terça. Uhum. Choveu 10 minutos, choveu muito pouco. Foi o suficiente para. Não, mas não foi tanto a chuva, o problema foi a rajada de vento que passou. Se não é água, é o vento. É, os moradores comentaram lá que foi dois 3 minutos de vento, mas caiu muita árvore, entendeu? estamos trabalhando no bairro junto com a Sedema. Hoje vocês entendeu? estão no Santa Rita. Santa portanto, Rita, ali. Santa Rita Vencas, uhum. Perdizes, Taquaral naquela região. Tipo foi tipo uma microexplosão que passou lá e derrubou muita árvore. E ali também o é um local descampado, né, o Santa Rita Alto também isso favorece ou, ou não? Depende da região que pega o vento. O vento, entendeu? Pode ser atingido em qualquer área do município, qualquer município, entendeu? Certo. No caso passou lá. Lá tem muita árvore enorme, entendeu? Uhum. Caíram várias árvores enormes. Estamos trabalhando, já liberamos todas as vias, as ruas, tá. entendeu? Agora, mais Catagalho, aí a prefeitura disponibiliza caminhões para estar levando esse material até o CTR. Ok. Muito obrigado, Dair Luiz Melo, foi o nosso convidado aqui no programa Câmara Convida. Abriu essa edição. Eu vou agora para um intervalo e lembrando que nós teremos, após esta reportagem, a participação da Celise Romanini. Que é da Secretaria de Defesa do Meio Ambiente, nós vamos falar aqui de coleta seletiva aqui no município de Piracicaba. Mas antes, a Escola do Legislativo deu início a uma série de palestras que está abordando o tema silvicultura. E o repórter Fábio Alvarez traz esses detalhes aqui no Câmara Convida. Fábio. A palestra, que teve como tema Silvicultura Urbana, Plantar, Avaliar e Manejar, é a primeira de um ciclo de nove palestras que serão ministradas ao longo do primeiro semestre de 2020. Com a casa lotada, os presentes puderam melhor compreender as técnicas de produção de mudas, seleção dos melhores espécimes, os desafios enfrentados pelo setor e o papel fundamental da arborização urbana para melhorar a qualidade de vida das cidades. Esse é um evento que surgiu do Fórum de Arborização Urbana, do qual eu participo. E a gente, a, o objetivo principal aqui é tentar levar para os munícipes da cidade de Piracicaba a importância da arborização urbana. É, o quão fundamental é ter o elemento arbóreo é, proporcionando os benefícios no ambiente urbano o elemento arbóreo ele proporciona diversos benefícios né e hoje a gente vive um problema é, de enchentes inundações tudo isso a árvore atenua esses problemas né nós temos mais área permeável a árvore consegue absorver essa água que vem da, da, das chuvas e a gente consegue atenuar esses problemas que atualmente a gente vem vivendo e agora a gente tá... Tá trazendo um ciclo com professores da isau que então tá o Rogério, o professor Demóstenes, hoje o Ronan. É um ciclo, vão ser vários encontros, não me engano oito, e cada um trazendo uma temática de silvicultura orgânica é, urbana, silvicultura urbana, que é muito além da arborização, é esse contexto da vegetação urbana. Então tem desde produção de mudas, espécies mais apropriadas para a arborização. Bolsões verdes, é, a própria urbanização, né, a construção dos bairros para que seja apropriado, para que a gente tenha um índice maior de área verde, mas não só concentrada, também essa distribuição em todo o nosso município. Interessa a todos, porque, na verdade, a gente vive num ambiente artificial. E quanto menos da natureza a gente tem, mais impactos negativos nós temos sobre as nossas vidas. Muito tem se discutido, principalmente com o tema relacionado à arborização urbana, que é um dos grandes problemas ambientais que a gente tem nas grandes cidades, né? principalmente relacionado às ilhas de calor. Então aqui. É, a gente vai estar tá procurando debater hoje a utilização de mudas de qualidades pra, na arborização urbana e também um planejamento, né? um planejamento de, um, de uma política de arborização eficiente para cada município. Né? Então isso é fundamental para uma cidade, é, referência como Piracicaba né? em termos de vegetação, como a gente tem uma grande universidade como a Exalc. Então é fundamental que a cidade esteja, esteja à frente né, de um tema como esse. O palestrante Ronan Pereira Machado, que trabalha em uma empresa que produz mudas para a arborização urbana, falou dos principais desafios a serem enfrentados pelo poder público para que uma política eficiente na área seja adotada. Primeiramente, a gente precisa conhecer quais foram as políticas né, utilizadas de arborização urbana. E pensar em conjunto com os técnicos, principalmente, e pessoal. É, conhecedor da vegetação nativa da região, posteriormente elaborar um plano bem detalhado, né? onde, é, onde você busca inserir o componente arbóreo nas, nas vias públicas, né? que é um, é um grande, na verdade, desafio, né? porque uma coisa você tem uma limitação de espaço físico, você tem uma limitação de adversidades né? que possam podem vir a comprometer tudo isso. O palestrante Demóstenes Ferreira da Silva Filho, que é professor doutor da Exalc em produção vegetal, frisou que as árvores são indispensáveis para a boa qualidade de vida no ambiente urbano, já que elas prestam o que se chama de serviços ambientais ou seja, o potencial que as árvores possuem para oferecer benefícios e ajudar a reduzir alguns problemas urbanos. Na questão de é, microclima. Então, nós temos aí algumas, alguns problemas nas nossas cidades, né? Calor excessivo, né? principalmente no espaço viário, próximas calçadas, né? Então, agora nessa época do ano, a gente está vendo muita chuva também, né? Tem acontecido eventos climáticos extremos. Isso também é ocasionado por mudanças no, na variação climática, né? E as árvores. Uma cidade mais arborizada com mais copas de árvores né? é uma cidade que tem uma resiliência maior. Uma cidade que consegue é, passar por esses períodos de mais calor, mais chuva, sem ter tantos transtornos, por causa justamente dos serviços ambientais que as árvores produzem. A próxima palestra do ciclo acontece no dia 4 de março, das 14 às 17 horas. E para se inscrever, basta entrar no link da Escola do Legislativo, localizado na aba A Câmara, no canto superior do site da Câmara de Vereadores de Piracicaba, que é o www.camarapiracicaba.tudojunto.sp.gov.br. Agora meio-dia e 34 minutos, estamos ao vivo na sua televisão, apresentando aqui o programa Câmara Convida, nesta sexta-feira, 28 de fevereiro de 2020, a nossa segunda convidada é Celise Romanini, ela é chefe da Secretaria de Defesa do Meio Ambiente de Piracicaba, no Departamento de Divisão de Resíduos Sólidos. E o nosso assunto é a coleta seletiva aqui no município Celiz. Tudo bem? Muito obrigado por você ter vindo para a gente falar de um tema tão importante. Já falamos aqui das enchentes que estão ocorrendo no município, muito lixo pelas ruas. A gente viu na matéria aqui, se acompanhou também. E agora falar de, de um assunto que também está no, no, no circuito, que é a coleta seletiva. Muito obrigado pela sua presença. Eu que agradeço de estar aqui podendo falar um pouquinho mais né, sobre a coleta seletiva no município e pedir a participação aí dos moradores do, do município. Celise, você esteve aqui participando com a gente na sexta-feira passada do Sim. Fórum de Planejamento Territorial Sustentável do Município. E você disse, é, passou para a gente uma informação. Muito peculiar aí que Piracicaba, de 100%, ela está coletando 9% a 10% do, de, dos resíduos aqui no município, aproximadamente, é, é isso? É entre 8% e 9%. Entre 8% e 9%, isso. esta é a margem. Isso. É, esse, esse índice que eu passei, né, é referente só à porcentagem de papel plástico, metal e vidro que existe no nosso, no nosso resíduo domiciliar. Porque se a gente for é, medir pelo total do resíduo domiciliar, que não tem só papel, plástico e vidro, metal, né? Ele tem outros componentes, aí a gente fica ali naquela média de 3, 3,16, mais ou menos por aí. A Secretaria... Do, do, de infraestrutura e meio ambiente do Estado, ela fala que os municípios que apresentam é, um valor total do total do lixo de material reciclável acima de 2%, está considerado que está trabalhando bem a coleta seletiva. Porque nós estamos em 2020 uhum. e nós temos, assim, uhum. vários municípios que ainda não têm o serviço de coleta seletiva. É, eu peguei, se da liberdade de. Claro, tá, né, é uma bom que você trouxe rapidinho. a, sua, a é, sua cola aqui. Pra, a memória não ajuda, então. Pra tem que aqui Muito as informações, né? É. Então, e a Folha publicou, né, é. em 2018, final de 2018, que é. ainda existiam 78% dos municípios que não tem nenhuma iniciativa de coleta seletiva. Né? De todo o país, 78% não, não, não coleta nada. Nada. Não tem nenhum programa nada. Nada. É, esses programas de coleta seletiva é muito comum no sul e no sudeste, uhum. né, que é essas regiões. E mesmo assim, é, se a gente fazer assim, um pente fino de como que estão os municípios que são parecidos com o município de Piracicaba, no sentido de... Número de habitantes, alguma coisa nesse. ou proximidade, né, do é. município, a gente percebe que nem todos têm 100% da abrangência. Assim, não disponibiliza para todos os bairros, né? Eu vou citar alguns aqui, claro. porque eu tenho a fonte, uhum. né? É, São Carlos não é um município que tem tanta população como o de Piracicaba, mas aí saiu uma matéria no dia 22 agora desse mês, que eles estão com 30% de abrangência de coleta munic... de seletiva no município. São Carlos. São Carlos, que é um município próximo, né? É. Aí a gente tem. É, é, outro município aqui por exemplo Araraquara que é um município que é bem famoso na coleta seletiva ele está com 96% de abrangência né? 96% é está quase 100% ah. Piracicaba tem 100% de abrangência uhum. da coleta né mas aí também tem Sorocaba que tem a abrangência Rio Claro então nós temos alguns aí Campinas é, e aí, se a gente pegar o índice total do lixo, como eu estava falando antes, é, que o Estado fala que é um índice bom, é acima de 2%, São Paulo, a cidade de São Paulo não atinge, Campinas também divulgou uma matéria que ela está com 1,5% do total do lixo, ela não atinge. Tá. Né? Quem está meio que parado com a gente é Sorocaba, que está com acima de 3% do Deixa índice. Deixa eu só entender, você disse a, a abrangência é uma coisa e, e a coleta seletiva, o cidadão entregar lá. Nos coletores é outra coisa é outra isso. Coisa. Não significa, então, portanto, vamos pegar o caso de Piracicaba aqui para a gente ter uma noção. Tem a abrangência de 100%, no, pelo menos no município como um todo, disponibilidade da coleta seletiva. Desse 100%, apenas 8, 9% da população faz a coleta. É, tá, tá, é isso mesmo? É assim que funciona? É, a gente consegue coletar é. 8,5% do que é Material reciclável, que é papel, plástico, metal e vidro. É. Porque nós fizemos um estudo gravimétrico só do resíduo domiciliar do município de Persicaba. Então, apontou que 36% são papéis, plásticos, metais e vidros. E desses 36%, a gente coleta 8,5%. Entendeu? E está subindo, 8,7%, mais ou menos por aí. Agora, você me dizia, antes de entrarmos no ar aqui, que Campinas tem... É 1,5%, em É, do total. Do total? É, nós estamos, do total, a gente está com 3,16. É desse total que a Secretaria do Estado trabalha também, uhum. né? Porque nem todo município tem um estudo gravimétrico. Então o que, que eles fazem? Eles pegam o total do resíduo domiciliar, é. né? Que não é só papel plástico, metal e vidro, e trabalham quanto por cento daquilo que recolhe do resíduo seletivo, né? uhum. Mas como a gente já tem um estudo gravimétrico, a gente consegue pontuar um pouquinho mais dentro só do, do que é papel plástico, metal e vidro do nosso lixo comum, né? Do domiciliar, quantos por cento é? esse papel plástico metal e vidro, é 36%, aqui em Piracicaba. E desses 36%, 8,5, 8,7 é o que nós conseguimos coletar. Então, como uma, é, como coleta seletiva, esse é o serviço que o município faz, uhum. né? Por quê? Porque nós temos também um pessoal que faz esse serviço que é o pessoal que trabalha por conta, que nós temos catadores, que a gente chama catadores informais, porque uhum. ele não tem uma empresa aberta, e nós temos os outros que têm uma empresa, que tem um CNPJ, ou tem o MEI, né, que a gente fala, microempreendedor individual. Então, a gente não consegue computar isso. Como que a gente vai trabalhar para ter essa informação do município como um todo? Né? Nós temos aí o PMGIRS, que é o Plano Municipal de Gestão Integrada de Resíduos Sólidos. Que você apresentou na sexta-feira aqui, né? É, apresentamos aqui. Isso. E a gente tem é, duas diretrizes do PMGIRS que vai trabalhar diretamente, tanto com a cooperativa que existe no município, mas também com esses catadores que não são formalizados, né? os catadores informais, e os que estão constituídos de alguma forma e aí é, a gente vai conseguir um dado real do município porque nós não temos esse dado real são aproximados nós né? só temos vamos o dado que a, a coleta é feita pelo pelo gerenciamento público pela uhum. prefeitura né então nós não temos um dado é, dos outros é, catadores né vamos falar dos informais assim, dos informais e uhum. também dos formalizados tá. um dado atualizado a gente não tem a gente se pedir eles informam os dados mas que você, não. Que diz, os dados que você disponibilizou são da coleta seletiva só do poder público. Do poder público, que é o caminhão que passa aí das na, na, ruas, né? Exatamente. Tá, perfeito. E aí, o que mais que a gente tem para ajudar a coleta se seletiva? A Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente, é, através da CETESB, que é o órgão que faz o licenciamento ambiental, ah. eles fizeram uma decisão de diretoria e implantou isso em outubro do ano passado. Por quê? Porque eles perceberam que os municípios não estavam conseguindo avançar. Nós temos disponível no site da secretaria desde 2015 como que está acontecendo toda a questão de resíduos sólidos, não só coleta seletiva, todos os demais. Mas a gente acompanha também a questão da coleta seletiva, né? E aí é, isso de uma forma geral para todos os municípios estava difícil de avançar. E quem que produz esses materiais que são de reciclagem de papel, plástico, metal e vidro? Né? São as empresas que elas colocam isso no mercado e o mercado disponibiliza isso para a população e o. Que a população não usa, ela disponibiliza para o serviço. Ah. Só que com isso, é, a CETESB, né, com essa decisão de diretoria que saiu no final do ano passado, ela está implantando aí para que. há uma logística reversa dessas embalagens. Então, quem produz tem que, de alguma forma, criar é, um modo uhum. de estar tá recebendo esse produto de volta na cadeia, porque se esse produto não é valorizado, você não consegue fazer uma reciclagem dele uhum. né, de receber esse produto de volta na cadeia e através. De uma, é, vamos falar assim, uma capacitação melhor de cooperativas, de catadores, né? para que Perfeito. eles possam retornar esse produto para as empresas. Né? Então, eu acredito, eu acredito que com essa decisão de diretoria a gente vai aumentar, porque a, as empresas que colocam isso no mercado, elas vão ter que coletar uma parte disso. Né, elas vão ter que provar que uma parte disso foi enviado para a reciclagem. Vai valorizar a mão de obra de catador, vai valorizar a mão é, o, o, o produto que hoje não tem muito valor no mercado. Principalmente o meio ambiente também. É, e a questão do meio ambiente que hum. vai ter menos é, esse material nas ruas, né? Então, eu acredito que aí a gente vai conseguir, de uma forma geral, de todos uhum. os municípios, aumentar aí a coleta seletiva. Aqueles dispositivos que são colocados nas ruas, nos principais pontos aqui de Piracicaba, há exemplo aqui da Câmara de Vereadores, eu já vi em algum, algumas fachadas aí de supermercados também, na, na, ali na, na entrada principal: é vidro, plástico, ali, aquilo tem dado resultado? Então, quem coleta aquilo, se é supermercado, é. ele pode escolher uma empresa para coletar. Para dar a destinação correta. Às vezes eles têm assim um, um acordo com a cooperativa, uhum. às vezes é com um catador. É, informal. Coloca o dispositivo lá. Né? Exatamente, uhum. que recolhe. Esse dado a gente, a gente não tem, só tá. temos o que vai para a cooperativa. Certo. O que não vai para a cooperativa é o que nós vamos estar tá tentando buscar agora né? com o novo plano de, municipal de gestão de resíduos sólidos. Certo. Inclusive, posso falar mais claro, de um minutinho? Claro. A gente está disponível né, no site uhum. para colaboração da população. Esse plano está no site da CEDEMA, é cdma até o final, até o dia 30, 31 de março desse ano, para contribuições. Então, quem tiver interesse de entrar, conhecer como está o plano, dar sugestões, é. coloca lá sua sugestão, porque a comissão de resíduos vai estar tá respondendo isso. Né? É, podendo estar tá incluindo ou justificando porque não foi incluso no, no plano de resíduos uhum. mas aí a gente sugere que a população participe desse processo, né? contribua lá também com o conhecimento que tem às vezes tem é, alguma coisa que já viu em outro município, sabe que se trazer para Piracicaba vai funcionar, nós estamos ali para receber essa opinião Celise, para finalizarmos www.cdema.piracicaba.sp.gov.br. Aí você vai ver ali tal tá o link ali do lado que está PMGIRS, né, que é plano uhum. municipal de gestão integrada de resíduos sólidos, é só clicar ali já vai abrir. Muito obrigado pela sua vinda, obrigada. eu aguardo você numa próxima oportunidade. Eu, eu sei que agradeço. você trouxe bastante informação. Nosso tempo aqui está tá um pouco curto hoje, mas uma outra oportunidade, vamos destinar dois blocos aí para para ceder, para você detalhar aí esse plano de resíduos. de resíduos sólidos do município, eu elaborado te por vocês lá. Muito obrigada, viu? Eu contei aqui com a Celise Romanini, lá da Sedema Secretaria de Defesa do Meio Ambiente. Nós vamos agora fazer um, um rápido intervalo. E ainda, Celise, sobre esse assunto, né, nós tivemos uma audiência pública que discutiu a coleta do lixo domiciliar, e a coleta seletiva aqui na Câmara de Vereadores, porque a população está reclamando aí. De, de, de muitos problemas nos bairros aqui de Piracicaba. Vamos ver essa matéria e daqui a pouco a gente volta com o vereador Wagner de Oliveira, fechando aqui o nosso Câmara Convida dessa sexta-feira. Até já. Presidida pela vereadora Coronel Adriana, a audiência pública contou com a participação de representantes da Piracicaba Ambiental. Empresa responsável pelas coletas do lixo domiciliar, coleta seletiva e catacacareco em Piracicaba. São muitas as reclamações de moradores que alegam a falta de coleta seletiva e a coleta do lixo orgânico. Coronel Adriana ressaltou que a empresa não esclareceu muitos pontos questionados. Todas as falas dos vereadores, todas as falas da comunidade é, foram exatamente no sentido contrário de que o serviço não está bom, que o serviço não está surtindo o efeito que deveria surtir, é que ninguém está satisfeito certo E isso aí é muito preocupante, porque falhas desde a questão da gestão da empresa até a questão do caminhão que vai fazer a coleta aqui, o mundo que não consegue levantar a caçamba. É de tudo, a falta de preparo do coletor que destrói a caçamba do condomínio, certo? É, a, a questão do biodigestor que não está funcionando, vai ser mudado agora o, o tipo de, de, de resíduo de... de, de de restante, né? o material restante do resíduo. Então, está muito ruim a gestão desse contrato. Essa é a minha avaliação, sobre todos os aspectos, com relação à fiscalização da ARES, com relação à fiscalização da prefeitura e com relação à prestação de serviços da empresa. Infelizmente para nós. Conforme eu propus aqui, nós vereadores vamos ter que sentar e conversar, ver que, que atitude que a gente vai. Tomar enquanto fiscais que somos do, do Poder Público Municipal. O contrato da Piracicaba Ambiental com a Prefeitura é uma parceria público-privado. A administração municipal repassa mensalmente à empresa o valor de 7 milhões de reais, o que, segundo o presidente da Ambiental, não é suficiente para a realização eficiente dos trabalhos. Ele pleiteia junto ao governo municipal e à Ares PCJ. Um aditamento no contrato na ordem de 34 milhões de reais. Essa avaliação já está sendo feita junto com a prefeitura, a Ares PCJ, a FIP. Nós temos um grupo de trabalho no qual estamos realizando o realinhamento do, do contrato, é, porque hoje, infelizmente, o contrato é deficitário. Né? A, o ano passado, por exemplo, nós tivemos um prejuízo na ordem de 5 milhões. Quando questionado pelos vereadores e o público que estava nas galerias sobre os problemas da falta de coleta de lixo orgânico e coleta seletiva, o administrador classificou como problemas pontuais. Nós tivemos algumas, alguns momentos pontuais na, na falta de coleta. Ó. É, tivemos um, um momento de greve dos coletores na época do dissídio, que isso é normal, né? Eles acabam fazendo um ou dois dias de greve para ganhar um salário melhor, isso aí é normal do, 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 do trabalho. Né? E também nós tivemos em dezembro um aumento de 15% no, no resíduo, onde é, a coleta, não é que ela não passou, mas ela demorou um pouco mais a ser feita, porque o caminhão lotava logo teria que ir ao, ao aterro, descarregar lá na usina e depois voltar. Estamos de volta com a Câmara Convida na tarde desta sexta-feira, dia 28 de fevereiro. Nosso convidado agora fechando o programa, o vereador Wagner de Oliveira. o Vereador Wagner não, tudo bem? Muito obrigado pela sua presença. Como hoje. vai, Marcelo? Com bem, graças a Deus. Obrigado por ter Mais uma disponibilizado o seu tempo aqui com a gente. Boa tarde a você, boa tarde aos telespectadores que estão aí acompanhando o Câmara Convida, um programa que eu acho que é de uma essência muito grande, porque através da comunicação a gente leva os nossos trabalhos, né? Isso. A gente leva o que a gente está fazendo no dia a dia na cidade de Pirascava. Ou não, o Daíre foi o primeiro participante o é da aqui defesa da defesa civil. E tem muito a ver com você, Wagner, porque. Você esteve agora recentemente na zona rural é, está acompanhando né, desde o seu da sua eleição aqui, está acompanhando o trabalho na zona rural e o DAER me dizia de muitos problemas que ocorreram na zona rural, inclusive caiu ponte, você mesmo foi lá de, em loco lá acompanhar essa situação, conversou com moradores ali, proprietário de terra, para que um desvio fosse feito intermediou essa situação junto com o poder público, muitos estragos, Wagner, na zona então, rural? Então, na realidade, Marcelo, é, o que acontece? A gente não esperava um volume de chuva dessa forma que teve. Né? Porque no dia que aconteceu esse do desvio ali da estrada de Pescava Nhumas, é, de romper aquela ponte, é, esperava-se 40 milímetros, veio 90 milímetros. O né? dobro. É, até então foi em conversa com o Dair que a gente tem essas informações. E por eu ser ali da, de uma parte minha, da minha família, da, da zona rural, eu acabei que me adaptando muito bem ali né, na uhum. zona rural, tanto no Pau Queimado, no Serrote, é, no Monte Branco, em umas em Mitiruna. A gente tem muitos amigos aí nessa região. Então, o que acontece? A cobrança era imediata. E, na realidade, não sou eleitos para trabalhar para o povo. Uhum. Né? Então, é, eu acompanhei desde o primeiro dia... Que rompeu essa, essa ponte ali do Pires Cabanhumas. E quero agradecer publicamente ao secretário Camilo, né? a toda a sua equipe, Eduardo Pereira, que hoje faz parte também lá do SEDEMA, é, que prontamente a necessidade era extrema, Marcelo. entendeu? Por e resolver ali a passagem. É, porque nós temos um, um povo que ficou praticamente ilhado em umas vamos, vamos dizer aí por baixo umas 5 mil pessoas. Né? Então, o que, é que nós íamos fazer? Nós tínhamos que correr contra o tempo, porque nos dias que nós estávamos trabalhando ali mesmo, é, houve uma passagem de uma ambulância ali. Né? Então, a gente sabe que lá tem idoso, tem gente de média idade, criança, né? recém-nascido. Então... Que é um bairro normal e precisa de, de atendimento. Um é, exatamente. Médico, né? Então, nós se desdobramos. Né? Até então, teve uma, uma postagem do prefeito Barjos, é. É, que falou que o vereador Vagnão estava cozinhando para o pessoal que estava trabalhando lá. Ah, é? né? Por quê? Porque foi um dos dias é. que foi feito... Essa, esse mutirão aí, esse pode ser rapidão, é. É, e eu forneci realmente, é um almoço, eu mesmo fiz o almoço, fiz o arroz, fiz o feijão, é. fiz o franguinho na panela lá, e aí recebemos lá, acho que umas 15 pessoas da secretaria que almoçou e logo já levantou e já foi embora para a gente poder adiantar Fute esse os trabalho. trabalhos. E não só da estrada Piracicabaí, na, na ali da, do Pau Queimado, a Suíça também, uhum. outra coisa, ônibus escolar. Isso é dia a dia, é hora a hora que está passando o música escolar. Então, é uma atenção que eu estou dando realmente aí. É, há uma cobrança né, da parte do pessoal da zona rural e, e a gente tem, tido, tem dado uma atenção especial para esse, esse pessoal aí, os nossos amigos aí, e os munícipes, né? No entorno, em todos aí. Agora, a Vagnão, a reconstrução já teve início. Qual que é a previsão do término? Então, lá? nós temos um. Nós temos um ponto positivo aí. Que o tubo que vai reconstruir essa ponte já estava comprado ah. pela secretaria. Então, para resolver prontamente o problema, foi montado um desvio, uhum. o qual o Newton ali do, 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 do Monte Branco cedeu uma parte do sítio dele, e aí nós conversamos com ele, foi montado um desvio, onde eles estão passando por ali. Então, quer dizer, aquela coisa de que ah, precisa já fazer no momento. Então já pode fazer mais tranquilo, porque para montar. E aquilo ali é uma ponte, viu, Marcelo? Uhum. Para montar uma ponte, aquela ali, não é assim, coloca o tubo ali, boa, não. Tem que ter uma estrutura é, de, de, de concreto, um calçamento, uhum. tudo certinho, porque passa muito treminhões ali. Mas tem que ser rápido porque a safra já vai começar também, né? Tem esse detalhe. E, e o Newton, que é o proprietário da, da, da Gleba ali, ele que abriu ali esse a cerca é, ali é, é. e fez. Ele ali. hoje a gente abrir a cerca ali para poder e fazer, fazer o desvio. Fazer né? desvio. É. O cobra eu agradeço imensamente ele. Sobre Agora, Wagner seu... se não fosse a disponibilidade. De, de, é de, é de, Nilson, o nome dele. Nilson, né, Nilson. De, de, proprietário de terra, aí a situação ia ficar mais complicada. Né? Então, porque nós fizemos um outro desvio pela estrada Aniceto-Cogo, é. mas é muito, muita subida, descida. Agora, você imagina preparar uma estrada de terra numa época de chuva para passar os caminhões. Não dá certo. Então, e ter que reconstruir a outra. É, exatamente. Agora, você me dizia também, Wagner, que vai a, a um velório, agora a questão de, de alguns minutos. Justamente daquele casal que perdeu a que vida. O acidente que teve no final da Avenida Raposo Tavares. Foi on... Isso foi ontem. É. Esse é um detalhe muito importante que eu me comprometi. É, até então eu dei uma entrevista ontem pelo para o neto da, da TV Piracicaba agora. né? E falei que vou me desdobrar em cima disso. Porque aquela Avenida Raposo Tavares existe faz muito tempo. E, e muitos acidentes aconteceram ali, Marcelo. É um cruzamento ali, um semáforo. É uma descida. Uma, uma, é uma de, descida. No final dela. É, é no final dela. Então é, é impossível descer e subir caminhão ali. Né? Então é, vou solicitar uma reunião com o Jorge aqui, já o mais rápido possível, para a gente ver o que nós vamos fazer, como é que vai ser o trajeto desses caminhões. porque o caminhão acaba descendo, começando a descer ali, a hora que chega para o final, um, envidra o freio, aí o motorista procura o freio e já teve já um acidente de caminhão de boi, uhum. teve acidente recentemente agora é, de, uma, de, uma, de um caminhão com, carregado de cimento. E ontem o um caminhão ambiental perdeu o freio e ceifou a vida de um casal, que inclusive é irmão de dois meninos que estudou junto comigo. Desde a primeira série até estava ansear no livre bianco. Então, é, motivo duas vezes, uma por ser amigos e outra pela população. Nós temos certo. que parar isso aí. O vereador propõe, vai propor ali um estudo com a Secretaria no de sentido imediato, de proibir, proibir a passagem de ônibus e caminhões é, ali, vai né? É, exatamente, porque os é. caminhões que sobem é um declive muito grande. Uhum. Então, os que descem não tem freio suficiente. Porque hoje, se nós estivéssemos rodando com caminhões zero, caminhões uhum. novos aí, com cinco anos de uso, mas não, a gente vê caminhão ali com 15, 20 anos subindo e descendo. Uhum. Então, já teve casos de caminhões que estavam subindo Raposo Tavares e no metade ele teve que voltar para trás e bater em casas ali. Uhum. É complicado essa história. Então, para subir para descer ali está complicado. É, toda vez que é, acontece, tem um fato desse, uhum. a gente alerta e espera que o poder público possa resolver. Né? Mas não chegamos a um consenso nisso ainda. Então é uma bandeira que eu vou lutar para ver o que, que a gente consegue fazer, porque todos esses declives aí nas estradas é alertar os caminhões para que desvie isso. Qual que sai, qual, desculpa, qual uhum. que seria uma, uma alternativa ali para ônibus e caminhões? 31 de março, é. Luciano Guidotti, lá para cima, né? Uhum. Então, eu acho que tem que fazer um estudo, né? E, e é, orientar é, as, os novos trajetos. Porque veja bem, tem muitas muitos caminhoneiros que vêm de fora da cidade, não conhece aquela aquela avenida ali e vem descendo. E a hora que chega no topo da descida ali... Ele não tem mais freio. Ele não tem, não tem mais, ele, ele vai ter que descer. Entendeu? Então, as outras alternativas vai ficar a critério da Semutran, né? que possa liberar nos horários, porque a gente sabe que o é um horário comercial, caminhão também não pode estar, tá? mas eu acho que tem a Avenida 31 de Março, lá no início, na chegada de Tietê ali, já uhum. sai por lá, desvia aqui, pega um pedaço do Armando Salles aí, alguma coisa tem uhum. que fazer para a gente poder poupar essas vidas aí. Quer dizer, tem saída e tem, tem, saída. E tem solução também. Podia né? ter sido eu, podia ter sido você, podia ter sido qualquer um ali. Uhum. Né? O problema é iminente ali. Certo. Wagner eu espero você numa próxima oportunidade para dar mais detalhes do seu mandato e agora torcer para que você tenha um resultado positivo no sentido ali de amenizar os problemas, tanto para o motorista quanto para os, para os moradores e, e pedestres que ali... O fluxo é muito grande. Passam todo dia ali, né? Já está prestes a, a entregar aquele hospital a unidade ali da, da, da do Vila Cristina. Da Vila Cristina né? aumentar, vai aumentar mais ainda. Né? Tráfego risco, de veículos, é, fluxo de pessoas, pessoas, mais ainda. Né? Mas eu agradeço, Marcelo, é, vereador Fagnão, me coloca à disposição é, 3403-6505, é, o meu telefone do nosso gabinete. Uhum. Né? E agradeço a você, a, a, a Câmara Convida. Isso. Parabéns pelo trabalho de vocês. Muito obrigado. Profissionais excelentes, diga-se de passagem, a gente é suspeito em falar, uhum. né? mas é, parabéns pelo trabalho dos seus e acho que é um meio essencial. Eu conversei, eu, eu conversei aqui com o Wagner de Oliveira, o vereador Vagnão, hoje, finalizando aqui com chave de ouro, a edição do Câmara Convida, aliás, Vagnão, sexta-feira, sexta-feira é, é dia já de, de nos prepararmos aí para o fim de semana, e sextou. vamos, sextou, né, vamos ver quais são os eventos que acontecerão aí nos próximos dois dias. E já volta. Que Piracicaba oferecerá durante todo o mês de março amostras de cinemas africanos. Foram selecionados 11 filmes, entre ficção e documentário, os quais procedem de nove países diferentes. Para o próximo domingo, dia 1º de março, dois longas serão exibidos. O primeiro será Invencível, que conta a história de super-heróis e magias. O segundo será Supa Modo, que retrata a história de Jo, garota com uma doença terminal que sonha em ser uma super-heroína. Os filmes serão exibidos no Teatro do Sesc a partir das 5 horas da tarde, com entrada gratuita. O Circo Teatro Tubinho permanece na cidade e oferece mais atrações. Para a próxima semana, no dia 3 de março, haverá a peça Gnomos Uma Aventura Encantada. Será às 8h30 da noite, com ingressos nos valores de R$ a meia e R$ 15,00 para os que comprarem antecipado. A venda dos ingressos acontece pelo site megabilheteria.com. Um bom final de semana a todos! E finalizando aqui com chave de ouro com a nossa agenda cultural, renovando o convite para a próxima sexta-feira, mais uma edição do Câmara Convida. Agradeço aqui o Márcio Braga, também o Paulo Soares, os nossos cinegrafistas aqui no nosso plenário, que serviu de estúdio aqui para o Câmara Convida. O Emerson Pigoso na direção de imagens, a direção geral do Felipe Marchiori. A apresentação foi de Marcelo Bandeira. Obrigado, viu? Obrigado mais uma vez aí pela sua audiência. E só lembrando que o nosso programa, ele é reprisado ao longo aqui da programação da TV Câmara. Você nos vê no período da manhã, tarde, à noite, de madrugada também. E sexta-feira que vem estaremos aqui de volta com mais três convidados. Do nosso Câmara Convida. Ótima sexta, bom fim de semana. Até mais. Tchau.